seja bem-vindo, seja bem-vinda você através da Rádio Blitz e você, telespectador, através da CWB TV. Hoje o 15º programa Sinap no Ar pela CWB TV e o 60º programa pela Rádio Blitz. 2 anos de sucesso, programa Sinap no Ar. Estamos aqui hoje e atenção para a mensagem do dia. Eu sei que não sou nada e que talvez nunca tenha tudo. A parte isso, eu tenho em mim todos os sonhos do mundo. A mensagem por si só quase que revela o autor, que é o nosso querido Fernando Pessoa. Bom dia, Dr. Vitor, 60º programa da Rádio Blitz, 15º pela CWB TV e uma honra hoje que já temos uma nova diretoria. Muito bem, é esse o anúncio que eu quero fazer. Antes, porém, sempre a nossa oração do dia, da abertura do programa, que Deus abençoe aos ouvintes, aos que assistem pela CWB TV, abençoe a diretoria da CWB na pessoa da Eliane e também da Rádio Blitz na pessoa do Lucas Bauman e do Vanderlei Justus, que aqui dirige hoje o programa. Que todos tenham uma felicidade, que Deus abençoe a todos. E a notícia é essa: tivemos no dia 26 de agosto as eleições aqui no sindicato. Aqui, pelo menos no sindicato, nós temos as eleições, né? No Conselho Federal da OAB, que está faltando as eleições diretas. Aqui temos eleições. Tivemos uma apresentação de uma chapa, que vai explicar a vocês essa diretoria que agora se encerra. O presidente foi eleito, Paulo Azzolini, e eu fui eleito como vice-presidente. Paulo teve um problema de saúde e ele fez a renúncia, e eu fiquei nos 2 anos finais do mandato dessa chapa, e agora se findou o mandato. O que nós fizemos? Lançamos uma chapa, modificamos, porque conhecemos amigos que se enganjaram, trocamos metade dessa chapa, 50% dos 20 nomes, escolhemos 10 novos nomes para compor essa chapa. E eu vou fazer uma leitura agora, você que nos ouve, você que nos assiste, anote aí o celular do Sinap, 996586981, porque eu gostaria que você, amigo, parente, conhecido aí, até cliente dos advogados, que eu vou ler o nome que compõe a chapa com seus cargos, mande aí um parabéns, um salve, deseja aí sucesso. Isso é muito bom para nós. Nós vamos fazer essa divulgação, vamos mostrar depois para as pessoas que mandaram o endereçamento aí, falar: ah, eu sou parente do tal, e quero mandar um abraço e tudo mais. Faça isso, é muito bom para a gente. Então eu vou ler, preste atenção, na CWB fica um pouco mais fácil, que os nomes vão aparecer escritos e tudo mais, mas na rádio também, se você prestar atenção, vai ouvir agora. Não esqueça de mandar esse recadinho pelo nosso WhatsApp. Muito bem. Fico eu como presidente, continuando como presidente, Vitor Hugo Paes Loureiro Filho. O nosso vice-presidente, Carlos Roberto Menosso. Também como segundo vice-presidente, Dr. Hernani Rezende Silva. Doutora Josiane Becker como secretária-geral. Dr. Valdir Nunes Palmeira como secretário-geral adjunto. Doutora Márcia Regina Morcelli como tesoureira. E doutora Rosimeri Kaluf Schneck, tesoureira adjunto. Esses 7, chamada diretoria executiva. O conselho fiscal ficou assim distribuído: a doutora Denise Escoparo, penitente, doutora Eudália Vieira de Paulo e doutor Arnaldo Ferreira. Tá? No conselho de representantes junto à federação, Luiz Roberto Elaines Cacique. O Paulo Henrique Azzolini, que é o nosso presidente, que volta à diretoria, volta a trabalhar aqui no sindicato. Rafael Elias Zanetti, muito bem. Na comunicação social, a nossa colunista, Janaína Elias Chiaradia, que é a nossa colunista, passa a ser a responsável pela comunicação social. No Conselho de Delegados Sindicais, Dr. Elson Marcelino Júnior, doutora Rosilene Nascimento de Paula, doutora Rose, e a doutora Simone Regina Charão. Também no Conselho de Representantes Sindicais, doutora Cleci Maxwell, doutora Sueli Ribeiro de Paula Ataíde, mãe do nosso colunista, o juiz Vicente Ataíde,
E o Dr. Silvio Espíndola, também já antigo no sindicato e que agora volta na diretoria. A todos o meu parabéns, parabéns pela eleição, sucesso, 4 anos, é uma chapa que vai trabalhar por 4 anos, de 2020 até 2024. A nossa posse se dará no dia 1º de outubro. Nós, aqui do programa, mandaremos notícias de como será essa posse. Temos que aguardar o desenrolar da pandemia e para saber se vai ser uma situação que nós faremos virtualmente, esse empossamento virtual, ou se conseguiremos fazer ele em algum lugar também transmitido, né? O pessoal da Facebook, o pessoal das nossas páginas poderão assistir, mas talvez nós faremos presencialmente algum auditório com uma certa solenidade, ok? É isso aí, gente. Tá certo. Quero agradecer, né? Se você quer conferir algum desses nomes, tá? Uhum. Você pode acessar, deve acessar aí, o sinappr.org, tá? Todas as informações do Sinap você encontra lá. Eu quero agradecer também aqui aos nossos colunistas que sempre estão trazendo um brilho a mais ou estão nos ajudando a fazer o programa Sinap no ar. Nesse segundo ano de grande sucesso. Direito Animal, o juiz Dr. Vicente de Paula Ataíde, muito obrigado. Direito Imobiliário, doutora Débora de Castro da Rocha. Direito do Trabalho, doutora Andréa Arruda Vaz. Também quem está sempre com a gente aqui é a doutora, que agora faz parte da nova diretoria, a doutora Janaína Chiaradia. Também Direito Sindical, meu grande amigo, doutor Marcelo Giovanni Maia. Um abraço, doutor Marcelo. E dos crimes de corrupção e lavagem de dinheiro, juiz Danilo Fontinelli Sampaio. E, gente... Deixa eu só complementar. E incluindo agora, nós temos Direito Previdenciário, a doutora Rosélia Furman, que estará estreando no programa de hoje a sua coluna de Direito Previdenciário. Importantíssimo. Direito Previdenciário. Olha... Tem uma das coisas que mudou nas últimas. Eu ia falar nos últimos anos, daí eu não sei se eu falava nos últimos anos, nas últimas semanas ou nas últimas horas. O que mudou muito nesse nosso país é o direito previdenciário. Então, esse quadro, ele é um quadro que vem com muita força no programa Sinap no Ar. Temos a segunda frase do dia, prestem atenção, quando falamos em eleições diretas para a presidência nacional da Ordem dos Advogados do Brasil, é essa frase aqui do Thomas Jefferson. Quando as pessoas temem o governo, a tirania. Quando o governo teme o povo, a liberdade. E eu não quero que você, eu vou te pedir para não desligar o rádio, não mudar de canal de TV, porque hoje ainda, neste programa Sinap no Ar, teremos a entrevista com os 3 presidentes da Ordem dos Advogados do Brasil, aqui do sul do Brasil, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. E o tema não poderia ser outro. Eleições diretas para presidente nacional da OAB. Antes de chamar os nossos apoiadores, né, as empresas, os profissionais que apoiam esse programa e fazem com que esse programa esteja no ar, eu quero mandar um grande abraço ao nosso querido amigo Santos, que é diretor, apresentador aqui do programa Sinap no Ar, excepcionalmente o Zanderlei, e infelizmente, Santos, eu vou ter que te entregar. O Santos, ele está acabando com parte das nossas reservas naturais. Tanto beber água de coco e comer casquinha de siri nas suas merecidas férias, né? Segundo ano do programa no ar, não daria para deixar nunca, vencer a segunda. Olha, eu sou testemunha, nunca falhou. Nunca todas falhou. Todas 54, 55 semanas, 56, todas as semanas presente. Eu e ele presente. Às vezes eu não estava presente ainda quando era rádio, porque eu cheguei a fazer viagem e mandar arquivos de voz, mas o Santos estava lá fazendo o programa dele. O Ney, que é outro que viaja
Inclusive cruzeiro de navio aí sumiu. Sumiu! O Ney está atrás da câmera. E aí nós, eu e o Santos, tocando o programa aí. Mas enfim. E dessa vez eu acho que é o descanso merecido deles, né? Ok? Ok. Vamos intervalo. Só antes eu queria falar o seguinte, ó, Santos. Você me fez usar gravata, porque eu estava assistindo o programa, mas o Santos nunca viu o Santos no rádio usando gravata. Eu também sou do rádio. Eu também nunca usei gravata. Aí não usei gravata. E recebi até um elogio, doutor, aqui, ó. Me donei. Obrigado, gente. Okay. Pequeno intervalo e a gente já volta. Não perdem. Não perca. Não perca. A entrevista com os presidentes da OAB Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Um instantinho só e já voltamos. A Zaido Contabilidade é uma empresa idônea, com foco na qualidade de gestão contábil de empresa de Curitiba e região. Serviços contábeis para advogados, reestruturação societária, com o objetivo de reduzir sua carga tributária, fóssil de serviço, adição e alteração de sócios e serviços na sociedade, contabilidade gerencial, auxiliamos seus gestores na tomada de decisão, aplicativo Zaido Empresas, análise financeira na palma da mão, contabilidade especializada em escritórios jurídicos. Acesse www.zaido.com.br ou ligue 41 3027 9555. Olá, meu nome é Dália, eu sou advogada, sou associada ao SINAP, sou da diretoria consultiva e estarei aqui em breve no programa SINAP no Ar, falando sobre como vai ficar essa relação do consumidor com as companhias de saneamento à luz do novo marco do saneamento que está aí em fase de implantação e vão trazer muitas mudanças. A gente vai conversar um pouquinho em breve. Aguardo vocês. Obrigada. A Unileia é uma instituição de ensino superior pioneira que atua na educação à distância há mais de 10 anos e tem a missão de oferecer cursos de educação superior de alta qualidade. Oferecemos pós-graduação à distância com a experiência, a qualidade e a metodologia que só a Unileia tem. Os cursos de pós-graduação Lato Sensu são oferecidos em nível de especialização, direcionados às áreas profissionais com o intuito de preparar o aluno para o mercado de trabalho. A Unileia oferece mais de 1000 cursos, todos autorizados pelo MEC. Tudo isso com a atenção individual do professor, que é responsável por orientar o aluno em todas as atividades propostas, incentivar o estudo, esclarecer dúvidas e motivá-lo durante todo o percurso. Isso é a educação 100% digital da Unileia. Pós-graduação à distância com a experiência e o aprendizado que só a Unileia tem.